Fala aí pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o JP. Estamos iniciando o nosso 11º Smart Coruja. Como vocês podem perceber, olha, a gente não pode bater na mesa, mas estamos muito felizes porque estamos aqui presencialmente. Estamos aqui com o calor humano, mesmo que esteja frio, né? Nesse friozinho e tal. É porque tá um ar-condicionado aqui. É, esse ar-condicionado também. É complicado, é um pouquinho complicado. Mas tá muito gostoso. Estamos sem máscara, mano. Estamos vacinados. Vacinados sem máscaras. Então. Isso é muito especial. E 11º Smart Coruja. E o primeiro que a gente tá gravando presencialmente. Aê! Né? Aê! Salve de pausa aqui, ó. Esse estúdio incrível. Muito bom. Pode apreciar aqui nosso estúdio. Olha que coisa Joga bela. Joga a câmera geral. Aqui, ó. Temos vários props, né? Aqui no nosso estúdio. Temos microfones lindos, agradáveis. Temos ali coisas que vão passar na TV. Temos copos. Tá tudo chique. Tá tudo muito chique, cara. Tudo muito chique. Então... vamos já apresentar as pessoas. Então, eu sou o João Peranovic, sou conhecido como JP lá na Facens, o JP do Liga, eu acho que mais, né? É, mais precisamente o JP do Liga. Especificamente. Especificamente. E temos também o... Arthur, eu sou o Arthur, também sou do Liga, também sou da Facens, se possível, da sua vida. você pode falar comigo em qualquer lugar. Qualquer hora. Eu sou o Arthur. Se você quer. Quase perdemos. É, quase perderam. Mas estamos aqui, né? Então, se eu tô aqui é por algum motivo. Ai, também conhecido como Arthur de Jogos, Arthur do Liga, Amendoim. Carioca. Ninguém me chama de carioca. Não, ninguém me chama de carioca, porque me chama de Arthur. Arthur, faz sentido. Agora, atualmente estudando, né? Pós-graduando agora. Olha, temos um mestrando aqui, tá? Eu sou um mestrando. Tem um mestrando, pós-graduando. É, eu terminei. Estamos com... um pós-graduado. E eu nem graduar, não. Brincando. O ensino médio completo. Brincadeira. De curso, profissional. Não fala isso que já tranquei um curso. Eu também então. Já tranquei. Eu ia falar que foi bem legal. Não foi nem um pouco legal. Mas, ó, temos aqui, então, pra esse nosso primeiro podcast presencial, nada mais nada menos, que o Bruno. Bruno. Ei, eu sou o Bruno Ítalo, sou do marketing da Facens. E eu tô feliz de estar aqui! Aê! E é isso, sou DJ também, acho que... que toca em vários lugares. Toca em vários lugares legais. Estouradíssimo. Participou até de um evento da Red Bull. É, mas mais um. Mais um ano. Estourado. E... estamos aqui para o quê, Bruno? Para falar de games, que eu acho que é a coisa que eu mais gasto dinheiro nessa vida. Mano, pior que eu tava fazendo... eu já vou começar falando o quê? Eu tava fazendo os cálculos de quanto eu gastei... Só na PSN, assim. Não é possível. Não é possível, é coisa assim... E não dá um medo de um dia... não sei quem é o dono da Sony, mas aí fala assim, acabou. Fechar tudo, acabou. Aí acabou. Tudo que você gastou, já era. Bora. Não, já era, perdeu. Esquece. É o preço, né? É o preço. É o preço que a gente paga. É o preço sem pago, literalmente. Bom, pessoal, então a gente vai conversar um pouco sobre games aqui, de forma geral mesmo. É um bate-papo muito bacana que a gente vai ter sobre games, passando por todas as áreas, assim, ó, filosóficas, econômicas... passado, presente e futuro. É, o que esperar, o que não esperar, o que a gente esperava que nunca vai acontecer... E tudo isso, né? Aqueles que nunca tiveram continuação. Também. Nossa, os sonhos, né? Tipo, o telefone da Lady Gaga, né? Vai ter continuação. Esperando e nunca volta. É o que a gente fala do Despacito 2, tá ligado? Despacito 2 nunca veio. E é nessa pegada, porque você fica, ah, é trocar a geração, vai ter o 2, mas aí desistem, vendem a franquia, a gente não sabe mais o que aconteceu. Half-Life 3 foi confirmado. É, nunca teve, mas tudo bem, né? A gente conversou então sobre jogos hoje, tá? Como vocês podem ver, é um bate-papo bem descontraído e tem também presenças ilustres aí, vocês vão conferir, tá? Ó, fica até o final. E pra quem estiver escutando a gente ali por voz apenas, saiba que... talvez vocês achem que não tá muito diferente, né? Mas pro pessoal que tá assistindo a gente pro YouTube, já tá vendo nossas carinhas. A gente vai estar aqui, ó, no Facens Play. Tá? É, então, tá vendo que a gente precisa fazer a barba. Agora é Facens Play. Dá um pulinho Spotify, aqui, Deezer e tudo mais. E Facens Play no YouTube, né? No YouTube, mano. Então, agora a gente tá o quê, né? Tudo fora mesmo. Os cortes no TikTok. Também, né? Vai ter os cortes. Mano, tem muita coisa. Agora é outro, nível. Agora a gente tá em outro nível. Isso. A gente tem uma equipe, a gente tem um diretor. Exatamente, a gente tem, mano, uma diretora de... o pessoal brigando aqui com a gente no backstage. Muito bom, né? A gente tem ar-condicionado agora, que delícia. O que é muito bom também. Tem, sabe o que não tem? Barulho do Liga, velho. Nossa, não tem. Cachorro latindo. A gente ama você, Lemate, mas não dá. Então, cara, agora, ó, silêncio. Se a gente ficar em silêncio, tem o quê? Silêncio. Olha só que coisa ótima. Estamos profissional. Então, ó, pra gente ter esse estúdio aqui, a Batuta ajudou a gente, né? Então, a Batuta, ó... de sucesso, parabéns. Também um beijão pra vocês gente. Da Batuta, se vocês estiverem assistindo, eles estão aqui, tá, gente? Estão aqui, né? Mas tudo bem. Tudo bem. E, gente, tem muita gente envolvida aqui, né? Pra fazer isso acontecer. Agora,
Bora que bora, vamos começar o nosso assunto. Bora, que aqui. Esse assunto é de se deixar. A gente vai ficar dias, né? Não são nem horas, são dias, então. Séculos assim falando. Bom, eu quero começar falando sobre o que vocês têm aí da vivência de jogos de forma geral, tá? O que vocês já viveram, o que vocês gostam do mundo de jogos. Pode começar, Bruno. Convidado. Você é o convidado aqui, a gente já sabe aqui um do outro. Agora tem que ser o Bruno. Você, Bruno, se joga na roda. A pergunta seria o que... De vivência mesmo, de vivência. O que você tem de vivência com jogos? Cara, muita coisa, desde pequeno. Acho que é a coisa que... Eu sou muito criativo, né? Eu trabalho com isso, só consigo pensar de forma criativa. E acho que o videogame traz isso muito pra inveja, mim. Né? Que inveja, né? Que inveja. Mas vocês são um pouco de exatas, né? Ah, pouco. Um pouco. Né? eu sou total de humanas. E eu sempre, desde as minhas brincadeiras com meus bonecos, é de contar história. Eu gosto de contar história e tudo. E acho que o videogame me transporta nisso. E desde um Mario, desde uma... Você começou quando, Bruno? Com que idade, você lembra? Com videogame? É. Então, é muito louco, assim. Eu sempre fui uma criança que não tinha muito acesso ao videogame. Sabe aquela criança que tinha um primo que tinha um videogame? Uhum. Então, eu morava em Santo André, no ABC. Eu não morava aqui em Sorocaba, onde a gente tá gravando o podcast. Mas aí, eu tinha uma prima que tinha um Super Nintendo. E aí, eu jogava lá. Aí ficava jogando, era apaixonado. Eu só vivia lá, dormia lá, porque era a única coisa que eu queria fazer. Nossa, te amo, prima. É, maravilhosa. Nada por interesse. Maravilhosa, não, beijão. Não era interesse, mas eu vivia lá, que ela tinha um Super Nintendo. E tinha uns... E era minha prima. Exato. Eu tinha aqueles minigames de 999 jogos. Sei. E era sempre Tetris e um de carrinho de Fórmula 1, né? E variantes de Tetris. É, variantes de Tetris, exatamente. E aí eu nunca tive, mas eu sempre fui apaixonado pelo videogame dos outros, né? E aí, quando eu mudei pra Sorocaba, acho que uma forma de compensar, né, a mudança pra uma criança, eu ganhei um Mega Drive e foi ali que eu me apaixonei de vez. Mas aí depois eu fui caindo em outros meios. Eu lembro até uma história engraçada na época, gente, ó, que vocês são mais novos que eu. É, eu lembro que eu ganhei um Mega Drive e eu não tinha fita, eu alugava. Uhum. E aí, a minha primeira fita, eu lembro muito, essa memória é muito vívida, né? A primeira fita que eu tive. É, eu lembro que meus pais foram no Orelhão, que tinha um orelhão na frente da minha casa, e eles compraram via telefone. Eu não sei como. Via telefone? Exato, Orelhão. Acho que tinha revista. Orelhão! Que por sinal não tinha internet. Como aí eles compraram. Acho que eles pegaram esse telefone de uma loja de games numa revista ou num jornal, alguma coisa, ligaram e solicitaram a fita. E a fita confiaram, chegou, né? E acho que passaram o cartão de crédito via telefone. É um negócio assim na época, assim, era surreal. Não façam isso hoje. Hoje não, pelo amor de Deus. E aí eu tinha um jogo que era 7 em 1, o Arthur também tinha, né? A gente tava comentando. Que era Sonic, tinha um de Ninja, que é o Ninja Gaiden. Tinha um jogo que é maravilhoso. Ninja Gaiden. Nossa, Ninja Gaiden é perfeito. Eu nunca consegui terminar o jogo, porque é muito difícil. É um jogo que eu nunca consegui terminar nessa fita. E assim, e essa história, esse negócio de contar histórias, acho que aí responde a sua pergunta, que eu falei, não acredito que isso tá na minha frente, assim, que é o Golden Axe. Eu falei assim, transportaram um mundo na minha frente, assim, é um mundo de... Impossível! Eu falei assim, como eu tô vivendo isso? E a gente vê coisas impossíveis hoje, né, jogos assim que te transportam de verdade, mas a sensação daquela época era a mesma, não importa se era 16 bits, 8 bits. É, porque era o que tinha, né? Exato, e você fala assim, como alguém fez isso? Golden Axe, tem um anão, eu tô jogando com um anão. E aí... É um anão, tô jogando e um mundo assim. Um anão tem um machado e um mundo, tipo, um dragão, e aí eu só morria, não conseguia passar também, que era muito difícil, depois de velho que eu fui jogar Golden Axe agora no Switch, e aí eu falei, caramba. E aí, Como era fácil, Mega Man hoje, eu falei, caramba, agora... Nossa, Mega Man apanhava tanto. Aí depois eu fui migrando, assim, aí nunca mais, né, eu não parei, aí depois comecei a frequentar locadoras, não sei se vocês já frequentaram locadoras, que era R$1 a hora, e era R$1 a hora e eu me apaixonei pelo Nintendo 64. Cara, R$1 a hora, o que é R$1 a hora? Era R$1 a hora. Aí, e era muito louco, porque eu não tinha noção de continuidade dos jogos. Igual a gente não tinha noção de séries ou desenhos, porque a TV passava tudo intercalado, não estava interessada na gente. Então era isso também, por exemplo. Minha locadora jogava um Zelda. Mas eu não fechava o Zelda, porque depois ia alguém e tirava meu save. E eu continuava. Entendi. Então eu nunca terminei um jogo nessa época. Até eu ganhar o meu Nintendo 64. Aí eu ganhei o Nintendo 64, aí a minha vida mudou. A minha vida mudou. Aí eu me apaixonei de verdade por videogame. Uma mulher. E aí foi difícil para meus pais comprarem o Nintendo 64, eu lembro disso. E eu também só alugava. Tipo, eu só tinha uma fita bem ruim, assim. E era lance de fita, gente. Aí depois que eu comecei a trabalhar, estagiário, aí eu comecei a ganhar meu dinheiro, aí acabou pra mim. Assim. Acabou o dinheiro. Acabou a vida, não tem mais nada. E eu acho que a maior felicidade pra mim foi quando eu consegui comprar meu primeiro videogame, que foi um 3DS, assim, no lançamento. Eu me ferrei, porque a Nintendo... Era foi um absurdo, eu lembro que era caríssimo. Muito caro, aí a Nintendo viu que era muito caro, né? O 3DS era muito caro. E eu falei assim, eu vou me dar esse presente no lançamento, eu nunca ganhei um jogo, nunca ganhei um videogame no lançamento. E aí eu escolhi o 3DS. E aí,
Aí a Nintendo, aí deu dois meses, não tava vendendo o 3DS, porque era muito caro. Uhum. Aí a Nintendo foi lá e abaixou o preço. Eu falei, ai, nossa, que raiva. Uhum. Mas aí, enfim, eles me deram 20 joguinhos velhos e falaram assim, ó, você é um embaixador. Ah! Então eu sou embaixador. Estamos com embaixador. É, você viu só? Eu que pensava. Eu tenho que embaixar, sou embaixador. Alguma coisa tem que ser. É, eu pensava que eu era bom na vida porque eu fui embaixador do Ubisoft. Eu fui embaixador do 3DS, por quê? Porque eu gastei mais do que os outros. Ah, entendi, viu? É. Proletariado. É. Tá. E aí eu tinha o Wii também. Mas o Wii eu comprei semi-novo. Aí agora, aí depois do 3DS, aí eu comecei a evoluir na vida, né? Graças a Deus, um pouquinho mais. Aí veio um PS4, aí eu comecei a descobrir que era jogos assim, mais complexos, jogos enormes. Ó, dúvida, o 3DS, eu lembro que o 3DS eu tinha visto lá na época da E3, quando eles mostraram. Eu falei, mano, é impossível você ter o 3D sem o óculos, né? Nossa, é surreal. Cara, era muito surreal, não era? É. Quando você viu a primeira vez, foi muito bizarro. Muito. E eu lembro também da E3, eu lembro de assistir assim, que a Sony veio com um óculos 3D, né? Uh-huh. Vai ter um PlayStation com um óculos 3D, surreal, incrível. Foi o PS3 isso, não foi? É, foi. Só que era um... É, o PS3 isso. É, foi no PS3. Foi meio zoado. Que daí, né? A Sony tinha a TV dela e tal. Você fez uma Sony PlayStation... Uma isso. PlayStation TV também, que... Isso, tinha um monte de coisa. Não, mas, nada deu certo. Não, e... Impressionante. E eu lembro que a Sony apresentou de manhã e a Nintendo... Não, não lembro quem foi primeiro, se foi a Nintendo. Foi primeiro, não lembro. Acho que a Nintendo é sempre a última, né? Mas eu lembro que a Sony anunciou... várias coisas. Nintendo, brincadeira. Se você quiser participar do nosso podcast também. Tirando o Mega Drive. E aí o... E o PlayStation. Hoje, e o PlayStation. E eu lembro até hoje que assim, a Nintendo, a Sony veio com óculos 3D e aí a Nintendo começou a apresentação falando assim, ó, uma família na sala com óculos 3D e te mostrando quanto é ridículo você ficar com óculos em cima do óculos e não sei o quê. E ela fala, ó, vem com o videogame aqui que é 3D sem precisar do óculos. Mano, você fazia um... Aí você fica, que... Mas é isso, não é? Mas é isso. Deixa aqui. Aí... Exatamente. Exatamente. Aí depois eu peguei. E é legal que eles dão uns avisos, né? Se você joga muito tempo, o 3DS avisa você, ó. Dá uma pausa aí, vai tomar um café. Ter uma vida. Vai ter uma vida. É por causa do 3D, forçava muito a visão. Muito a visão. Eu não entendo até hoje o que fazia. Era alguma jogada, eram três câmeras, né? Que as três jogavam e faziam alguma coisa na sua visão que você enxergava o 3D mesmo. As coisas vinham na sua frente. Era assim. Videogame desse não ficava preso na tela, cara. Era muito bizarro. Eu lembro até que... Lembra aquele joguinho que vinha junto? De uma cabeça. Que você saía... Atirando, sim. Era muito legal. E tinha realidade aumentada também junto. Vinha as cartinhas? É! Cara, tinha realidade aumentada em um 3DS naquela época, mano. Era surreal. Não, era surreal. O pessoal tá falando, tipo, atualmente realidade aumentada, até, tipo, Pokémon GO e tal. Que nem realidade aumentada de verdade é. Aí na época... As pessoas, tipo, vamos supor, no Pokémon GO hoje em dia, você tá mais preocupado em realmente pegar o Pokémon do que ver ele na sua mesa. Exato. Assim, tipo, sim, quer... sim. Não, mas hoje é o lance do Pokémon GO, até a comunidade é muito mais forte do que o próprio jogo, assim. Sim. É, realmente. Aí, cara, eu achava fantástico. Era bom porque tinha E3, tinha... Então, esse ano nem vai ter, né? Mas cara, cancelaram tudo. Cancelaram a E3 também? Cancelaram muito tudo. Triste. Online e presencial. Não vai ter nada. Não, muito zero, triste. Zero E3. Eu lembro, falando em evento... Pouco, mas eu acho que é legal explicar o que é E3, né? Ah, sim. A E3 era, né, o maior evento que a gente tinha de jogos no mundo. Então, todas as empresas se reuniam em um só lugar, que era em Los Angeles... no pavilhão, em vários pavilhões, na verdade, e era gigante o evento, era gigante. Lá tinha lançamento de console, tinha lançamento de jogos, a gente tinha, tipo, as primeiras gameplays do jogo que a gente aguardava. Nossa, perfeito. Cara, era no palco, bugava o jogo. Sim, no palco, cara, era muito bom. Foi em 2020, não? 2020. O ano passado teve online. Ah, não, teve. Ano passado foi online. Cara, eu sei que só começou a decair, assim. Uhum. Tipo, depois que as empresas começaram a fazer o próprio evento. Perceber, né, que não precisa da E3 pra aí fazer. Aí começou a decair muito, mano. O lance da E3 é legal a feira, né? Quem tem a oportunidade de participar e de testar os jogos. Mas aqui no Brasil, por exemplo, a gente tem a maior da América Latina, né? A que BGS. É a Brasil Game, BGS, a Brasil Game Show. Também é outro evento. Eu lembro que aí depois eu era muito nintendista. Sou até hoje, né? Mas assim, eu tava muito animado. Ouviu, né, Nintendo? Você viu, gente? Então, é crítica que eu conhece. Eu peguei um dia inteiro de BGS pra ficar na fila do Wii U, porque eu queria comprar o quando Wii U. Quando teve o... Tipo, nem lançou o console. Não, eles e tava no BGS, eu lembro. E dava pra testar lá o Zumbi U, e tipo, o Wii U Super o Mario. O Zumbi U era tipo, nossa, Nintendo indo pro terror de novo. Muito cara. Da hora, velho. E assim, e aí eu fiquei numa fila gigantesca pra testar o Wii U, e depois eu comprei... Triste. A gente não, sabe como que desenrolou. Mas ó, eu tinha bastante jogo, gastei bastante dinheiro no Wii U, que raiva. Mas aí depois eu tive que comprar tudo de novo no Switch. Então, né? Porque relançaram tudo de novo. Tudo. E são jogos incríveis, assim, é porque o console não foi, né? Não, não
Flopou só. Mas os jogos são muito bons. A Nintendo é muito boa em contar história. Acho que eu sou apaixonado pela Nintendo por conta disso. Mas aí depois que eu vivenciei outros tipos de histórias, né? Tipo, como The Last of Us e tudo mais, assim. Aí você fica, caramba, videogame é... Assim, uma coisa assim, que é meio triste falar, mas assim, quem não gosta de videogame tá perdendo muito em questão de narrativa. Quem gosta de cinema, por exemplo, e não gosta de videogame, perde muito. Porque assim, a gente tem muito mais tempo pra contar história, eu acho que é muito mais envolvente. Na minha visão, tipo, Nintendo é melhor em questão de mecânica, não de narrativa. Por causa que as mecânicas dos jogos deles são muito diferenciadas. Ele sabe usar muito bem, fato. O Breath of the Wild. Tipo, nossa, tem os minigames. Mas a história é linda, cara! A história do Zelda, mas, tipo, nossa! O que mais me encanta são as mecânicas que você tem à medida que você vai jogando. Tipo, cara, você faz cada coisa diferenciada no jogo. Que, tipo, você fica, nossa, nunca joguei isso em nenhum outro jogo. Mas acho que o diferencial das histórias, porque assim, por exemplo, os outros têm histórias incríveis, realistas ou não, de ficção, mas a Nintendo tem o lance da magia. Que não importa o jogo. Sim. Que você fica encantado. Exato. Tipo a Disney dos jogos. Você fica encantado com, tipo, qualquer jogo minúsculo que seja, você fica. Tipo, Mario Kart de celular. Cuidado que os caras tiveram. É muito louco. Até que eles são bem chatos, né, com as coisas deles. Né? Porque, tipo, a Disney é também. Então, acho que esse paralelo é... A gente sabe disso. A gente sabe. Sem poder dar... A gente sabe. Spoilers. A gente sabe disso. Mas sem spoilers. E falando ainda nessa área de mercado, né? Eu acho que... O que eu acho muito bacana é que cada empresa aí das três maiores, né? A Nintendo, a Microsoft... E a Sony, O Google esteja, coitado. Mas essas três aí, a gente vê que cada uma se posiciona de uma forma, né, mano? A Nintendo, ela pega muito, tipo, a gente tem uma fórmula aqui. Ninguém replica essa fórmula, porque só a gente faz. Você não é processado. Também. Mano, ela patenteia as mecânicas do jogo. Muito, cara. Muito. Ela patenteia cada coisinha. Então, tem patente do novo Zelda, que nem. Daquele que ele sai. Então, você chegou a ver? Cara, é patenteia essas coisas. Bizarro. Aí a gente tem o quê? A Sony também indo um pouco... No console, eu acho que ela vende muito bem, da Sony. Mas também tem os exclusivos ali dela, que conta história, que tem todo o gráfico e tal. E a Microsoft chegou com uma coisa de... Monopólio. E potência. Pode ser também. Nossa, mas comprou tudo. Comprou tudo. Só que ela chega o quê? Com um catálogo de jogos por serviço, né? Que é surreal. É muito surreal? Inteligente. Surreal. É. Então, uma assinatura você tem, tipo... Todos os jogos você pode sonhar em querer ter. Hoje tá todo mundo pra trás da Microsoft. Não, assim, eu acho que sem sim, sombra acho de dúvidas. Sim. É o melhor custo-benefício. Teve até a Sony correndo um pouco atrás com o PlayStation Plus, caramba, 4, com um monte de nome lá. Hyper, Ultra, Deluxe. Um monte de coisa. HBO. E isso aqui é... Max, Ultra. Plus. Só que, mesmo assim, não entrega, por exemplo, jogos de lançamento, né? Então, o que fica atrás, cara... Mas faz sentido até. Tranquilo. A questão pra mim, tipo, que eu curto, tipo, do Game Pass, por exemplo, é que a gente, que é indecisa, que nem eu, às vezes, tipo, não sei o que jogar. Aí, tipo, você já tá um pouco limitado porque vai ter, tipo, umas coisas novas toda semana. Fora que já fica lá pra sempre. Mas toda semana tem um bagulho novo. Então, tipo, eu já acho muito da hora isso. Porque, cara, eu tô pagando um preço que é, tipo, minúsculo pra jogar vários jogos diferentes. E, tipo, tem. Agrada todo mundo. Pode agradar qualquer pessoa. Exato. Porque você vai achar alguma coisa lá, tipo, cara, nem sei que jogo é esse. Você vai jogar, pode ser que te agrade. Se descobre, né? Falando em vários jogos, a gente passou um pouquinho pela nossa historinha de jogo. E eu sei que tem algumas pessoas que levam isso muito a sério, né? Que começam a colecionar jogos, né? Pra gente mostrar pra vocês que a gente continua aí com a nossa fórmula, a gente continua com as participações especiais aí no Pio da Coruja, né? Só a gente explorar, e tem uma pessoa incrível aí que coleciona jogos, ele já até falou que ele tem jogos que valem, sei lá, mais... Então, se a gente gasta dinheiro, imagina cara, o que ele tem. Então, só que muitas pelo vezes... Pelo que ele disse, ele não gasta tanto assim, mas depois... Então, isso que eu ia falar. Ele comprou muito tempo, exatamente, e valorizou. Então tem jogo que vale mais de 10 mil reais ali, entendeu? Nossa. E eu acho muito bizarro isso, muito louco. E é o Miguel. Miguel vai contar um pouquinho pra gente como que é colecionar esses jogos, que ele até... Pasmem. Ele tem uma casa só pra colocar as coisas de jogos, cara. Vamos dar uma olhada aí no Pio da Coruja do Miguel. Amigo Thiago Cordeiro. Eu sou colecionador de videogames desde que eu era criança. E ele pediu pra eu falar um pouquinho sobre isso. Bom, vamos lá. Quando eu era criança, o primeiro videogame que eu tive foi um Top Game da CCE,
que no Brasil era licenciado, né? Mas não era oficial da Nintendo, né? Era um clone legalizado aqui no Brasil. Só que ao contrário das outras pessoas, ao invés de, quando surgiu a nova geração, o Wii vender o meu Top Game para comprar um Mega Drive, um Super Nintendo, alguma coisa, o que que eu fiz? Eu não queria me desfazer dos meus jogos antigos, né? Daí eu guardava. E assim foi acontecendo sucessivamente. Aí eu tinha o Mega Drive, eu fui comprar um Sega Saturn, um PlayStation, guardei o Mega Drive, entendeu? E fui juntando. Aí conforme você vai ficando mais velho, você vai tendo o seu próprio dinheiro e tal, eu acabei, tem coisas do meu passado que eu quis ter e não tinha dinheiro para ter, meu pai não me deu, minha mãe não me deu, vou comprar, agora é hora de ter, entendeu? Aí fui comprando, e isso foi dando um start, assim, de querer cada vez mais. Você vai olhando nas prateleiras, assim, as coisas você vai achando bonito, você vai querendo ter mais. Só que assim, isso não é uma coisa que dá pra você fazer desenfreadamente, sem responsabilidade, entendeu? Porque quando eu era moleque, você comprava as coisas barato. Você comprava, assim, conforme o negócio fica velho, tá todo mundo jogando Mega Drive, os jogos de Nintendinho ficam baratos. E assim sucessivamente. Na época do Saturno, os jogos de Mega estavam baratos, né? Sempre uma geração antes tá barata. Você tem que comprar as coisas na época certa. Por exemplo, hoje tá bom para você comprar PlayStation 3 e Xbox 360. Ou o próprio Xbox One e PlayStation 4, jogos estão bem baratos também. Por quê? Porque existe uma diferença grande entre ter uma coisa velha e uma coisa antiga. Você compra coisa velha por um preço baixo. Agora coisa antiga não, coisa antiga é caro. Mas toda coisa velha fica antiga. Então você compra enquanto ela é velha e no futuro ela vai valer bastante. Até porque quando eu comecei a colecionar, a galera achava que eu era louco. Só eu que fazia isso. Hoje em dia o mundo inteiro faz isso. O cenário é tão grande que, por exemplo, o Mega Drive, ele tem dezenas de jogos lançados ainda hoje, todo ano. Isso é focado nas pessoas que colecionam, né? Retro game e tudo mais. Então é só para você ter uma base. Ninguém vai ficar lançando um produto no mercado se não tem demanda, né? Por exemplo, muitos jogos que eu comprei, que na época paguei R$20, R$30, hoje custam 10 mil, entendeu? Então, assim, é uma questão de você saber oportunidades. Mas não dá mais para você começar uma coleção hoje retrô, direto? Dá, mas, cara, você tem que garimpar muito, comprar coisa usadinha dos outros, aproveitar quando a pessoa não sabe muito bem o valor do que ela tá vendendo. Tem muita gente que de repente abre uma caixa no porão lá, acha um monte de cartucho, videogame antigo e vende baratinho, entendeu? Mas só que cada vez isso tá ficando mais raro, porque cada vez mais pessoas estão procurando, né, esses jogos. Os jogos já não são fabricados há dezenas de anos e eles vão se perdendo no caminho. CDs riscam, cartuchos estragam e, né, não são repostos no mercado. Quanto mais pessoas querem e o negócio não existe mais, ele vai ficando mais raro, vai ficando mais caro. Bom, acho que é isso. Eu não sei muito bem mais o que fazer, mais o que falar. Eu vim aqui mais para falar mesmo a pedido do meu amigo Thiago, tá bom? Um grande abraço para todos vocês aí. E é isso aí. Tamo junto. Mano, é muito bacana, né? Porque essa diferença de você comprar coisa barata, porque já tá, né, o pessoal não liga mais, aí você guarda e começa a valorizar, né? Sei lá, é uma, tipo uma ação na bolsa, só que é um jogo, ou um console, e o cara tem uma casa inteira disso agora. Imagina, você tem uma casa inteira de videogame. Eu não sei, eu não tenho o costume de querer colecionar. Eu tenho alguns jogos que eu falo assim, eu gosto muito
e eu nunca vendi. Uhum. Mas é só porque, tipo, ah, tem um significado pra mim, tá ligado? Agora, eu nunca tive a vibe de pegar e colecionar. Não sei, não é... Ah, no meu ver, tipo, sei lá, casa da bruxa do João e Maria, assim, sem ser de doce, só que de jogo, assim. É a minha visão, tá ligado? Tipo, porque, velho, você tem jogo pra tudo. Tipo, você não, pode sim, jogar sim, o que você quiser, sim, concordo. Se você quiser, de tipo, várias gerações, tipo... É porque eu curto a vibe retrô. Então, tipo, uhum, sei lá, jogar um Pepsi Man assim, sou viciado. Nossa, Pepsi Man, velho. Pepsi Man, eu sou, tipo, viciadão. É. Ou então, sei lá, tipo, uns jogos mais underground, assim, tipo, Barbie Aventureira, pô, nossa, velho, eu adoro retro. Sabe o que eu lembrei? Tu falou do Pepsi Man. Vocês lembram aquele jogo que vinha... Eu acho que era o McLanche Feliz. Ah, sim, do McDonald's. Super Saiyan. Tinha uma versão do Super Saiyan e uma versão do McDonald's. Era muito legal. Era muito legal, mas era um palhaço McDonald's muito estranho. Muito estranho, sempre foi, né? Mano do céu, eu jogava aquilo. Mas eu tô entregando a minha idade toda hora aqui. Não só minha careca, mas como... Eles fizeram, tipo, depois tentaram fazer isso de novo, só que com CD. Ah, é? Então, mas eu lembro... Foi antes de aposentar, galera. É, justamente. Aí, tipo, eu lembro porque eu tive o CDzinho, assim, com os jogos do Ronald McDonald. E, nossa, era muito bom. Pelo menos as músicas eram muito da hora. Eu adorava. Eu jogava, tipo, um monte de horrores. Ronald McDonald. Nossa, é, lembra? Né? Nossa senhora! Mas eu sou de uma época, gente, e eu morava perto, até moro até hoje, acho. É, que existia a Feira da Barganha. Não sei se já chegaram. Ah, tô ligado. Tô ligado. O legal de ter jogos físicos que a gente não vai ter mais é a troca. Do tipo, ah, eu joguei, vou trocar com outra pessoa. Uhum. E eu fazia muito isso. Eu tinha um jogo e esse jogo, todo mês, eu virava ele em outro, assim. Uhum. Ou comprava jogo pirata, desculpa, Nintendo. Quando eu tinha o Wii, né? O meu Wii, infelizmente, elas bloquearam, pô, felizmente. Então eu ia lá e conseguia fazer essas trocas de jogo, então isso era muito legal de ter. Acho que a gente vai perder isso. Acho que nem daqui 5 anos vai existir mais tanta mídia física. Não, mano. 5 anos que eu não vejo um CD assim. Aquilo que eu falei, eu tenho alguns que pra mim têm significado. Tipo, nossa, eu gostei muito, nossa, esse jogo me marcou. É, por exemplo, Assassin's Creed tem alguns que, pô. Então, mas aí é o valor de ter o físico, assim, tipo, você olhar e você... Que aí você não vai trocar, você não vai devolver. É, não, exatamente. Aí não é o digital. Ele não é uma moeda. Você não tem só pelo jogo, você tem pelo que ele representa pra você. É, exatamente. Então, é um valor isso. Agregado que é além do jogo. Sim. Uhum. Agora, é aquilo, tipo, a gente entrou na era também cloud gaming, né, com a Microsoft aí. É, tem o Google tentando também, a gente já viu que, né, perto da Microsoft não tá dando tudo certo. O melhor jogo deles é quando a internet cai. Tipo isso. Nossa, tipo bom. Isso. Tipo isso. Aí, eu não sei, tipo, parece que no futuro a gente... A ideia é jogar em qualquer lugar. Então, o celular que tá com a gente em qualquer lugar, a qualquer momento, é a gente pegar e começar a jogar. Por mais que, não sei vocês, mas eu não curto jogar no celular, cara. Tipo, eu jogo um pouco e falo, tá bom. Você curte? Você gosta? Eu curto, mas tipo, na hora que você falou de jogar em qualquer lugar, eu pensei nas aquelas coisas absurdas que o povo tá fazendo ultimamente, tipo, jogar no smartwatch, assim, tá ligado? Tipo, não, esquece. Não, tem gente que, tipo, eles pegam e colocam, sei lá, tipo, não sei, o Jack Chan de PS1, aí joga no smartwatch. Assim, não. É muito bom esse jogo. Estragaram colocando no smartwatch. Então, nossa, mas, tipo, tem gente que faz umas coisas absurdas, assim, sei lá, tipo, jogar no sistema da geladeira, assim, tipo, aquela geladeira super inteligente, aí coloca, tipo, uns jogos bem retrô, assim, pra jogar, então tem uns absurdos acontecendo aí na vida, se vocês quiserem pesquisar aí. Porque eu sou muito do joystick, assim, até computador eu ainda fico assim, quando eu jogo no computador eu gosto de jogar com o controle e não com o teclado. Mas isso acho que, sei lá, espero que não mude isso. Tem que ter um controle. É o que eu acho também, porque muita gente fala, não, porque vai mudar o controle, porque pode perder o controle, vai ficar só na tela e tal. Mano, não é o mesmo feeling. Tanto que o Switch, a gente joga, é portátil, e você não joga no celular, cara. Não. Tipo, o celular também é portátil. O celular também... E tem até os mesmos jogos, por exemplo, né? Tipo, às vezes tem o mesmo jogo. Então, cara, e não é o mesmo feeling. Não, não é. Eu tenho um carinho pelo mobile, porque eu acho muito legal jogar pelo touchzinho assim. Eu acho bacana. Nossa, eu não consigo. É bem muito, tipo... Ah, eu gosto também de jogar, mas eu também gosto de desenvolver. Uhum. Então, tipo, a maioria dos jogos que eu desenvolvo já é mobile. Uhum. Então, tipo, eu já tenho uma vibe de, tipo, olhar pro mobile de um outro jeito. Fora que, tipo, os gráficos não podem ser tão absurdos assim. Eu já gosto mais do low poly também. Então, tipo, cara, já acho que dá pra gente colocar bate numa... muito com o meu gosto, tá ligado? Uhum. Gente, pra quem não sabe, low poly é poucos polígonos pra fazer as modelagens e tal. Uhum. Então, tipo, são menos realistas, que nem, tipo, não é um The Last of Us, assim. Aqui são vários. Esse daí é muito bom, assim, tipo, meu Deus, tem muitos polígonos. Mas é algo mais simplão, assim. Eu curto mais, tipo, sei lá. Mais conceitual. É mais conceitual. Não sei se você jogou o Crash, né? Eu irritei você joguei, pra jogar. Joguei. Então, teve o Crash Runtime, alguma coisa assim.
que estava saindo, estava em pré-registro. Mano, aquilo é um crash. Pré-registro é a melhor coisa da vida. Eu fiz o pré-registro para jogar, porque eu, tipo, adoro, velho. Jogo mobile eu acho muito mas aquele crash tem mecânica de crash, visual de crash. Então, é um crash. E mas tem, eu acho que funcionou. Tem a vontade de tacar o celular na parede? Ah, tipo, eu é que o meu crash celular... Tem uma hora que você fica assim, meu Deus! Mano, eu fico muito emputecido, daí eu paro de jogar. Tipo, o meu celular já é um celular que é aquele, tipo, meu Deus. Então, já trava bastante. Então, em questão de, tipo, meu Deus, se eu fosse jogar no PC, eu prefiro, porque o PC vai rodar melhor. Mas trava pra cacete. Isso é uma coisa, você falou do low poly pra rodar mais celular e tal, só que eu acho que tem alguns jogos, sei lá, o Genshin Impact. Então, ele já... Cara, ele é outro nível, você já jogou? Já, mas não no celular. Cara, não sei se você conseguiria. Mas no celular, se você tiver um celular assim legal, é lindo, cara. Até mas no Play, é que eu não sei, eu não gostei da jogabilidade. Do Genshin, dura. Depois de Zelda ainda. Você... Não, faz sentido. Mas eu acho que existe uma escala, assim, pensando em vocês agora, do que o Corto falou. Do tipo, por exemplo, eu tenho amigos que não se adaptaram à nova forma de jogar videogame com controle, que é você controlar a câmera e a direção. Ah, isso aqui. Então tem gente que parou de jogar por conta disso, porque dá labirintite, tipo, coisa do tipo. Aí, por exemplo, eu já sou da turma que não vou me adaptar a jogar no mobile se eu tiver que jogar assim no touch. Aí já a altura é diferente. Aí vai chegar, acho que já tá tendo uma escalinha de onde a galera vai parando de jogar videogame. Eu não vou conseguir jogar em VR, porque, meu Deus do céu, tá muito longe. Então, ainda tem o VR. Então, eu já sou tipo, cara, por sinal, tá, tem o Celso, né? O integrante lá do Liga, que ele tá fazendo uns testes muito loucos com realidade virtual e em cloud. Então, tipo, é uma mistura muito louca de engenharia ali com jogos e tal, muito bacana. E ele tá utilizando lá o 5G que tem no nosso campus, tá utilizando a parceria que tem com a Claro, com a Ericsson, com a Embratel, tudo ali na nossa a salinha do Bion, né? Legal. Por sinal, a gente tem uma salinha top, que é a do Bion. Nós temos um campus 5G, eu então, acho que é o maior, não é o maior, mas é o primeiro. Eu acho que é o do São Paulo. Nosso ponto aqui, ó. Aqui, ó, tá presencial. O ponto tá em dia. Agora por ser presencial, isso que é legal, isso, porque, mano. Nossa, no... Quando tava, o podcast era no, né, a só distância, no, só a distância e só era no áudio, privado, e era privado pulando, ali, tinha que tirar a notificação. Agora não, aqui a gente já recebe as atualizações do ponto, é melhor. E ele tava testando lá, utilizando, cara, é muito louco, porque tá utilizando tudo isso. Tem agora lá um roteador que já com a tecnologia Wi-Fi 6, utiliza também o 5G lá do campus. Mano, é uma mistura muito louca de um monte de engenharia e tecnologia muito que tem numa salinha só. Aí, ele mostrou um jogo, que é o Half-Life Alyx, só que não é processado no próprio Oculus, que tem o Oculus Quest lá, que não utiliza o computador, né? Uhum. Só que daí ele tava fazendo a transmissão via a Wi-Fi junto com 5G e tal. Tudo isso, muito doido. É complexo pra caraca. E aí, tava rodando assim, tipo... Perfeito, cara. Perfeito. Porque geralmente o VR, ele não tem uma fidelidade muito, muito perfeita ali, né? Porque, pô... É por causa que também... São tipo, duas telas. Você não pode exigir tanto, tipo, por causa que tem que ser, tipo... É a mesma história do mobile. Do tipo, mobile, sim. Tipo, tem que ser um pouco aí mais são duas igual. Telas, você tem que rodar lá dentro do óculos, enfim. Uhum. Mas lá, como não é rodado no óculos, cara, e tava lindo. Cara, vocês têm muito privilégio. Lindo. A gente tem... Cara, eu vou dizer que sim, mano, porque... É sério, aquilo ali que ele tá fazendo, eu acho que é a primeira vez que a gente também tá falando, porque ainda nem foi divulgado. Nem sei se podia falar, mas falei. Aí. Aí o Wilson perdeu. Aí, ó. Não, brincadeira, isso podia falar. É, porque eu perguntei pra ele ontem. Aí. E a gente, é uma pesquisa, é um desenvolvimento que não tá sendo feito em nenhum lugar. Caramba. Com a tecnologia 5G. Não tem, não tem. Teve uma feira no Texas que o Wilson, né, o nosso coordenador, foi lá para ver as últimas tecnologias e falaram do 5G. SXSW. Isso. Ele tava lá. Aí ele foi para conferir as coisas, tecnologia. E ninguém falou sobre isso. Caramba. Ninguém. Pioneiros. E a gente tá desenvolvendo isso no campus. Então, cara, eu acho que assim, tem muita coisa que ainda vai acontecer na área de jogos. Tem muita coisa, tipo, que a gente nem imagina. Porque quando a gente tá jogando aquele jogo, e é tipo, sem cabo nenhum, sem nada, é só o óculos ali, é sua mão. Velho, você fala, é impossível. É, isso que eu tô vendo é impossível, entendeu? E tá imerso, né? Imerso. Não, totalmente. E cara, é assim, você toca em tudo, você só não sente ainda, né? Tem a vibração, mas não é... sentir, tipo, pegar o celular. Mas é muito realista, cara. Que legal. É muito legal. E da a gente vai ganhar horrores de dinheiro com isso. Né? A gente vai ficar rico. A gente vai ficar milionária. Deixa, mas eu espero alcançar. Eu quero jogar videogame até velho, até onde eu tiver. Mas eu espero...
Eu espero chegar nisso. Eu espero chegar nessa... De acompanhar as coisas. Eu não quero ser o cara que não conseguiu controlar. Que vai travar o tempo, exato, em questão de console. É, porque eu não quero perder. Eu não quero perder essa experiência de jogar videogame. Que eu acho que é como a experiência de um filme. É como a experiência, sim, de um teatro. É, se não, melhor, na minha visão. Porque está no controle da coisa. É aquilo, a vivência, né? Tá naquele mundo, o que é muito louco. E com isso, eu acho que gera muita oportunidade também pro pessoal. Não só, tipo, a gente tem lá o Liga, a gente desenvolve jogo, a gente desenvolve aplicativos. E gera muita oportunidade pro pessoal que tá fazendo engenharia, que tá fazendo jogos e tal, já começar a trabalhar com isso. Mas também de diversos outros setores por aí, né? Vocês não sabem com que games pode trabalhar, gente. A gente faz não, um cozinho de jogos, cara, assim, a gente vai atingindo cada área da indústria, que, tipo, é absurdo. A gente pode, tipo, trabalhar publicidade, propaganda, cinema. É, não só o lado, tipo, desenvolvimento, mas também, tipo, sei lá, lado de jogador competitivo. Sim. A gente pode, sei lá, participar de campeonato? Pode. A gente entende melhor o jogo. A gente pode trabalhar melhor essas coisas. Nossa. Sim, e a gente, falando na área de campeonatos, aqui em Sorocaba a gente teve o privilégio de ter a Gamers Club sendo fundada aqui em Sorocaba, né? E eu acho que a gente tem... O que é a Gamers Club? A Gamers Club. Ah, verdade, vamos explicar a Gamers Club. Eu não sei mesmo. Você também não sabe? A Gamers Club é simplesmente assim, um portal. Quem gosta de competitivo, quem quer se desenvolver e tal, tem que estar na Gamers Club. Legal. É assim, tem alguns jogos, começou no CS. Eu acho que ela foi mais conhecida inicialmente no CS. E lá você consegue participar de campeonatos, você tem videoaulas também, o pessoal tem aulas com jogadores que são top ali do CS. Então é muito da hora, muito da hora. E a gente recebeu nada mais e nada menos que um pio da coruja do Yuri, que é o CEO da Gamers Club. Ele tá, tipo, viajando por aí, um monte, cara, de coisa importante. E a gente recebeu aí um pio da coruja dele. Vamos dar uma olhada no que ele falou aí pra gente. É em inglês. Não é português. CEO e fundador da Gamers Club. Pra quem não conhece, estamos nessa jornada aí dos games há mais de 6 anos. A Gamers Club é a maior plataforma de esportes da América Latina. São mais de 3 milhões de jogadores que estão aí com a gente. E essa jornada aí tem diversos desafios, mas com certeza muito prazeroso aí trabalhar com o que a gente gosta tanto. Nesse período da pandemia aí, nós tivemos diversos aprendizados, foram muitos desafios, mas que também a gente soube aproveitar esse momento que a galera estava em casa para triplicar os nossos números. Esse é um momento que o mercado de games vive um crescimento exponencial, então a gente está trabalhando bastante para aproveitar isso. Obrigado pelo convite. Um salve para todo mundo do estúdio e até a próxima. Cara, que privilégio isso, hein? É um privilégio, porque... Acho que a gente chegou num outro tier agora. É outro patamar, mano. Patamar, gente. Cara, tá muito é tão outro gente, patamar tá como também os nossos parceiros, cara. Então, não é verdade? Então, eu vou deixar pra você, mano. Eu vou deixar pra você. É, né? Porque a gente não tá tendo parceiro de baixa escala aqui, né? A gente tá... Jamais. Né? Nossa. A gente já tá... A gente já fez, ó... Eles estão aqui. A gente fez alguns eventos lá na Facens, né? Teve competição de aviões. Pô, de aviões de papel, né? Cara, você já tinha visto isso, Bruno? Não. Eu nunca tinha visto também, cara. Era surreal. Eram uns aviões, assim, tipo... O prêmio preocupando com a dinâmica. Né? O prêmio foi básico, né? Você... Uma viagem com tudo pago pra Áustria, né? Não, coisa pouca. Coisa pouca. Pouquíssimo. Qual que é o nome lá do campeonato? É Red Bull... Paper Wings. É. Muito da hora. E olha, também a gente tem, ó... Ai, a melhor pipoca do... Nossa, não vou dizer nada. É porque a gente tá comendo. Não vou dizer nada, mas o Bruno já quase acabou com o pacote já. Antes de começar o nosso podcast. Antes de começar o podcast, a gente já comeu horrores. Mas quase acabou com a decoração aqui, ó. Já vou tirando já e foi comendo. É isso, cara. É, a gente acabou com a decoração de tudo que a gente tá comendo. A gente come a decoração. É decoração comestível, entendeu? Então, a parte do João e Maria que eu falei. Também tá aqui. Também tá tudo conectado. Muito bom, cara. Ah, sem contar também, nós temos aqui a Batuta ajudando a gente, né? E toda essa parte aqui. Ó, copite da Batuta. Por sinal, Batuta, me dá um, tá? Eu vou comprar isso. Valeu. Eu já tenho o meu. Você já tem? Eu já. Senti um e esse aqui, eu acho que vai ser meu também, né? Pra fazer inveja, eu já tenho. Vocês não têm. Ah, você joga em VR lá o dia inteiro. Eu tenho um copo. Temos então também a parceria com a Batuta. Mais alguma? É isso? Temos agora também a Facens aqui ajudando a gente. Porque a gente já é da Facens, a gente apresenta. É bom falar, né? Igual a gente falou do nosso Smart Campus, então já falamos aqui um pouco da Facens também. Mas eu acho que a gente vai falar daqui a pouco de novo. Porque a gente sempre fala da Facens, quem sabe, né? No Gamers Club. Então, se você tiver... Pode falar com a gente de novo, Yuri. Fica à vontade. Ó, Yuri, eu vou fazer, sabe, igual o Danilo Gentili, tá ligado? Yuri, queremos você aqui, hein? Pronto, fica registrado. Manda DM.
Manda DM pro nosso Red Bull. Tem Red Bull, ó. Tchim, tchim. Muito bom, é isso, cara. Então, ó, ainda falando um pouco dessa área de campeonatos, da área de jogos. Cara, vocês já viram como que funciona o esportes? É que assim... Alguma coisa. É que você quer falar do que você conhece, né? Não, é que eu... Quem é? Eu sou o cara do esportes? Ele é o cara do esportes. Não, ele, cara não. Ele comanda Limes. Ele tem o próprio time dele. Nossa. Ele tinha, né? Mas, nossa, ele é estourado aqui na esportes. E já trabalhou até com times de esporte internacionais, né, JP? Caramba. Agora eu tô fazendo o jabá do... Jabá meu, mano. Jabá do JP. Jabá do JP. Não dá. Eu vejo o jabá e já quero fazer. Alguém tem jabá, manda pra mim. Pode mandar, porque eu sou o cara do jabá. Não, porque, assim, muitas pessoas pensam que é só jogar joguinho, né? É sempre aí o que a gente escuta. E não é. Então, é o que a gente escuta. Mas, cara... Eu choro jogando. Então, eu já chorei para... Nossa, eu choro tudo que eu jogo. Eu choro, quebro as coisas, assim. Também. Até um teclado, assim. Mas a área de esportes é muito legal que o pessoal acabou pegando isso e levando realmente pro profissional. Então, competir com jogos não é só brincadeira. Uhum. Então, o pessoal tem trabalho. O trabalho deles é competir. Assim como se fosse um jogador de futebol. Aí vai lá pra escolinha, daí ele desenvolve na escolinha, aí começa a crescer, aprende. Tem olheiro de esporte, gente. Tem olheiro de esporte. Quando tá rolando as transmissões e tal, sempre tem alguns representantes de algumas equipes que ficam olhando e depois entra em contato pra negociar e tirar alguém de outra equipe. É normal, normal essas peneiras assim? Peneira geralmente fica pra equipe de base, tá ligado? Então, tipo, geralmente vai ter um aberto, pra ver os talentos, um aulão, assim, né? Aberto pra todo mundo se inscreve, vai rolar os campeonatos, daí vai fazendo a peneira. Aí, geralmente, pra de base, né, uma equipe de base vai se desenvolvendo, melhorando, crescendo, daí pode chegar na equipe principal. É que eu tô perguntando, porque eu já fiz coisa, assim, voltada pra futebol, futsal, essas coisas. Já tô tentando bater. É bem parecido com o tempo. É assim mesmo, cara. Parece, mas eu jogo futebol. Você joga futebol? Jogar eu acho que é uma palavra muito forte. Brincadeira. Eu sou péssimo no futebol. Eu nem no FIFA. Nem no FIFA. Exatamente, cara. Então, o FIFA é qual? O 14, o 15, o 16, o 18, 9, 20, arroba hotmail.com. E vai lançar daqui a pouco 23. Sem polêmicas, mas não é tudo a mesma coisa. Então, é que parou, né? Deve tudo igual. Aqui ainda vai ter NFT, fica tranquilo. NFT na FIFA, pelo amor de Deus. As mudanças são incríveis. Agora, a animação da corrida tem um frame a mais. Uau! Falando sério, eu acho que esse de animação e inteligência artificial, o FIFA dá um baile, assim. Tipo, verdade, eu acho. Não, é que parece que tem um modo também, por exemplo, aquele modo de compra de jogadores, igual isso que vocês estão falando, assim, também bem forte, né? Cartinha, cara. Que você foi jogar. De loot box, assim, mas do jeito de você construir seu time do zero, aí você vai negociando jogadores e tudo mais. Igual o mercado mesmo, assim. Mas o pessoal nem. Eu vou pegar um FIFA não dá dinheiro pra ir. Não dá dinheiro pra ir. Mas eu vejo muita gente achando muito da hora, tipo, pelo menos assim, tipo, não só de construir o time, mas de fazer o próprio jogador e jogar como se fosse um. Ainda no campo do FIFA, também tem os campeonatos, tem o eSports também voltado a FIFA. Então, eu já tive, mano, é um privilégio muito da hora pra mim. Eu tive contato com dois caras que passaram por um time que eu gerenciava lá. Eu ficava com a parte de marketing e tal, mas que fazia parte, né, da administração. Eles passaram e foram realmente trabalhar com times da Europa, cara. Caramba. Tipo, e é times da Europa que tem o mesmo visualzão assim de time lá da europeu mesmo, é que eu não manjo futebol, né? Mas, e que o cara tava aqui no Brasil... Viajava pra lá com tudo pago. Bootcamp na Europa eu achei muito chique, né? Fazer um bootcamp. Era tudo pago. Jogar videogame. Tudo pago. Tudo triste pago. Jogando em Paris, né? Velho, tudo pago. Então, tipo, e era assim: tem os contratos, jogadores, e como a gente tinha passado a primeira experiência com esse primeiro jogador, que era tipo, nossa, a gente perdeu e foi muito barato a transição, a transação, né, pra equipe europeia. Aí já o segundo a gente não, colocou um contrato que tinha uma multa assim, ó. É bem da hora. Porque o primeiro era coisa tipo, Milão.
entendeu? Então, Milão, e o cara tava na Europa ganhando, sei lá, tipo, 2 mil euros. Ah, é, 2 mil euros. Aí. Não, isso assim, ganhando. Fora os campeonatos, que o campeonato também tinha o prêmio que ia pro cara. E fora que tem. O tudo pago. E fora que essa galera tem patrocínio, né? Tem merchan, tem camiseta, tem marcas apoiando, né? Então tudo. É, cara, é muito incrível. Então, a área de esportes eu acho que é muito da hora. E uma área que eu achei muito louco é o do Fortnite. Porque o Fortnite. Gigante. Que teve uma atualização recente muito maravilhosa. Quem sabe agora eu consigo. Então, é que não tem construção. Não tem construção. Que maravilha. Muito bom. Gente, mas eu pagava pau pra quem fazia as construções e já saia atirando. Um negócio muito louco. Assim. Eu tinha ódio. Eu não conseguia. Eu não cheguei a ter ódio. Só não é pra mim. Mano, mas porque você chegava assim, nossa, depois do trabalho eu vou jogar um Fortnite e tá, tal, os caras... Eu que sou criança de CS de Lan House, assim, eu esperava a pessoa construir, só ficava esperando, só apontando, assim, ó. Nossa, parou o fio. Matei, nossa. Ah, pra que é isso? É, você, tipo, fez todo mundo construtor. No mapa do Rio. Era o meu favorito, pô. No mapa do Rio, favela. Nossa, adoro muito. Ai, cara, daí eu sei que o Fortnite também abriu portas pra muitas pessoas, né? Porque os adolescentes começaram a participar, porque ele era um jogo aberto a, eu acho que, 13... Bancar 13 os anos. Pais aos 13 anos, que delícia. Sim, e realmente acontece isso. Imagina. Mano, eu tive, de verdade, com times que eu, com um time em específico que eu passei, tinha gente que com os campeonatos que tinha da Epic, ele ajudava na casa. Então a fonte principal de renda era campeonatos, o valor das premiações de campeonatos que a criança tinha. E são violentos os prêmios, na casa de violento, milhão, não, assim, 2 milhões pra uma pessoa. Só. O que a gente tinha, tipo, toda semana tinha, né? E umas 3 vezes na semana. Aí esse campeonato entregava, tipo, 5 mil reais. Mas, mano, 5 mil reais. Pra uma criança? Pra uma criança. Por isso que essa criança ajudava em casa, entendeu? Então, tipo, eu acho incrível. Isso é o que o esporte pode possibilitar aí pras pessoas. E ainda nesse meio, a gente recebeu mais um pio aí da Coruja, agora voltado também a esportes, que só que agora do jogador, né? O cara que realmente tá ali. Ganha dinheiro. Que ganha dinheiro. Ainda bem que eu falei de CS, ó, porque tem a ver, ó. Tem a ver, tem a ver. CS, joga CS. CS é da minha época. Cara, e o cara... CS continuou, né? Firme forte. Sim. Firme forte, o CSGO, né? Que, tipo, arrasou. Mas eu não sou muito bom em FPS, a não ser jogando sozinho, tipo, no modo história. Uhum. Mas eu lembro que na Lan House mesmo, assim, ou na locadora, né? Eu tinha a galera que jogava o CS e eu jogava Worms ou Marzidon, porque era Não, mas nossa, eu jogava muito CS. Eu não, CS eu sempre fui um lixo, nossa, cara. Eu não sou muito, muito bom. E não parece também, mas eu sou bom em FPS, assim. Aí, olha, não, ele fala. Eu porque falo. Assim, nunca teve X1 mas aqui. O que é FPS? Então, que... Explica aí. É hora da revisão. É hora de tudo. Pra quem não sabe, FPS é a sigla para First Person Shooter. Então é jogos de tiro em primeira pessoa. Muito bom. Saudoso 007, GoldenEye. Nossa, o que começou, né? Foi, acho que foi ali que começou. Foi. Não, tinha o Doom. Tinha o Doom, é. Mas ali começou o competitivo, né? Tipo, porque... Dividir a tela, que ninguém exatamente. Sabe que... Talvez uma galera mais nova que tá assistindo não vai saber o que é dividir a tela. O que é... Não é dual screen, qual que é o nome? Split screen. Nossa, que é o nome. Nossa. É tão meus gostoso. Meus jogos favoritos são split screen, gente. É tão gostoso, eu mano. Eu tenho um amor por desenvolver jogo em split screen, você é não muito tem bom. Noção, adoro. Mas, ó, vamos então lá. Na área do CS nós temos o jogador, o Guito, que ele entrou pra nada mais nada menos que a MIBR. Então vamos dar uma olhada aí o que o Guito tem pra gente. Oi, eu sou o Guito, tenho 16 anos, jogo CSGO desde 2016, quando eu tinha 11 anos. Sempre fui jogando na brincadeira com os meus amigos, só pra me divertir. Em 2018... eu comecei a levar um pouco mais a sério e joguei meu primeiro campeonato, meus primeiros campeonatos, e também comecei a fazer line. Em 2020, eu consegui entrar no cenário profissional de CSGO, eu jogava e transmitia os meus jogos no meu time. Passado um tempo, em 2021, eu recebi uma proposta de uma organização para ser streamer deles e transmitir os jogos, e aí eu comecei a transmitir os jogos da equipe e os principais campeonatos da América Latina. E quem eu sempre me inspirei pra sempre fazer as lives e pra jogar, pra ser jogador eu sempre me inspirei no FalleN e pra fazer as lives no Gaules. O cenário de esportes é um cenário que vem crescendo muito nos últimos anos, dando oportunidade pra muita gente. É, aquilo que eu tava falando, né? Em questão de oportunidade e tal. E, mano, a camiseta da MIBR é tão bonita. E, gente, olha esse... Não sei como chama isso. O que? A jersey. Não, o todo o setup. O setup. Setup. Nossa. Esse setup gamer. É. Cheio de LED, você viu? Gente, nossa, então. E eu tinha que ficar... Nossa. E é muito legal essa galerinha assim. Só queria aquela luz, ó. Eu só queria aqueles monitores. Ali, aqueles...
Mas é assim mesmo, cara. E é um investimento, né? Você tem que investir em qualidade de... Porque ainda mais no competitivo, tem curiosidade, que ser internet. Curiosidade. Tinha um dos caras lá do time, sem zoeira, ele começou jogando no Xbox. Uhum. E ele começou a jogar no competitivo. Só que competitivo geralmente é voltado ao PC. Uhum. Porque lá você tem o maior desempenho, tem as telas, que é mal. Aí beleza, ele jogou muitas vezes no Xbox, os campeonatos de Fortnite. Aí voltou, ele conseguiu... voltou. Ah, voltou! Ah, tinha saído. Um momento... Ah, essa batuta. Um momento, eu preciso ir ao banheiro. Mas foi bem, justamente, né? A natureza me chamou. Aí ele foi jogando os campeonatos no console até ele conseguir o dinheiro pra comprar o PC. Ah, que legal. Porém, ele comprou o primeiro PC dele, sem ajuda dos pais nem nada. Ele comprou o primeiro PC dele. E o espaço que ele jogava, sem zoeira, gente. Sabe a mesinha de bar? Sim. A de plástico? Era uma mesinha de bar. Nossa, as costas não tinha. Mano, com cadeirinha de bar. Nossa. Já tive essa época. Com monitor. Só que não era monitor gamer e tal. Era um monitor só pra rodar. Uhum. E tudo em cima da mesa. Que ele jogava, quando jogava e tal, balançava os negócios, pá. E ele ganhava o campeonato no PC. Quando o cara é bom, é bom, né? É bom. E não importa o que ele esteja jogando. Tipo, ele é bom, mano. É por isso que é bom os olheiros. Porque, tipo, você vê e acha a pessoa que é boa mesmo. Não, mano, eu achava incrível. É tipo, sei lá, garoto que começa a jogar futebol, tipo, descalço na rua e tal. E aí, vira o Neymar. É. Entendeu? É isso, cara. Eu acho, isso é, sei lá, eu tenho um calor. Não importa. E, meu, por isso que acho que até... Quando a gente tava falando do assunto, né, do podcast dessa edição, desse episódio, do tipo, o porquê o videogame é uma das maiores indústrias. Eu acho que é a maior indústria de entretenimento do mundo, né, e movimenta tanta coisa, tanta coisa. Desde o redator ao diretor, tudo. Ao desenvolvedor, ao advogado. Games, ao advogado. Também. Não entendo, porque eu entendo. Entendo. Queremos você aqui, hein? A gente coloca um... Quem tá agora? É o Bowser? Bowser? Bowser! Queremos você aqui, hein? Não, brincadeira, mas ó, o representante da Nintendo aqui no Brasil é muito legal, cara. Ele conseguiu dar... Eu acho que a primeira entrevista que a gente teve... Assim, na história do Brasil e tal. Que legal. E em português, falou e tal. Uhum. Mano, representando e assim, os fãs, velho. Uma curiosidade facente, a gente tem um professor que trabalhou na Nintendo. Verdade, né? Ele já participou no Japão. Podcast. Ele já participou do podcast. Participou também. Dá pra trazer ele de novo aí, vocês aí. Já, o Rata, é o Rata. Queremos você aqui, hein? Exatamente. Cara, espero que o Danilo não... Né? O Danilo é de boa com a gente, porque é do SBT, então... Ah, é? O Danilo já jogou até o jogo da Casa da Bruxa no VR. Certo? Que a gente produziu. Mas foi na BGS? Não, foi no SBT. Ah, é porque a gente já participou da BGS. A gente levou no SBT. Então, liga outras coisas. Ah, a gente já participou da BGS. Wilson, né? Wilson, queremos você aqui, hein? Quero continuar aqui, obviamente, hein? Muito bom, mano. Mas, cara, é isso que eu acho muito da hora. E... O que os jogos fazem com cada pessoa, né? Porque começa a atingir as pessoas e cria comunidade. O que eu acho muito legal é que a gente trabalha. Nossa, tô dando essas sardinhas pro nosso lado. Assim, tá muito Mas vamos voltar aqui, né? Não, mas... Vamos voltar pra cá. Eu gosto muito, por exemplo, você que acompanhou a Nintendo durante muito tempo, você compartilha sempre ideias do que você joga e tal dentro do console da Nintendo. Então, tipo, forma uma comunidade, tá ligado? Isso é muito legal. É, eu tenho um grupo no WhatsApp. Não, mano. Que é só de nintendista. Que é só de nintendista. Uhum. Isso é com Microsoft, isso é com a Sony e tal. E às vezes é só de um jogo em específico. Exato. Então, eu, por exemplo, eu gosto muito de Call of Duty. Desde que eu conheci ele, ele me irrita com o Call of Duty. Porque ele vai perder pra mim. Aí, Nossa, que você não vê ele jogando. Nossa, é um crime. Não, isso é um crime, cara. Nossa. Para. Move a indústria, né? Policiais também, ó. Ele é um crime jogando. E eu sempre acompanho a comunidade de Call of Duty. Então, tipo, a gente discute, a gente xinga o jogo, a gente elogia quando tem coisa boa e por aí vai. Então, cara, eu acho que essa magia... Lógico que os filmes também criam comunidade, mas não tão forte quanto eu acho que os jogos. Sim. E com tanta frequência. Então, tipo, tem, sei lá, fãs de Harry Potter, que é um filme que primeiro veio o livro, criou a comunidade, depois teve o filme. Mas
eu sei que todo mundo já tá hypado pro jogo. Pro jogo. Entendeu? Mas você vai poder fazer tudo naquele jogo. Tudo, entendeu? Mas filme eu acho que é muito mais, tipo, temporal, assim. Tipo, do lançamento do filme, aí vai ficar falando disso até lançar alguma outra coisa que vai ser um pouco mais interessante. Não, é que, por exemplo, pra mim... Só que jogo, tipo, vamos supor, mais recentemente, como é uma coisa mais de serviço, tipo, vai ficar e pode, tipo, levar pro resto da vida. Então, tipo, quem começou desde o primeiro jogo, você sabe que pode ter uma sequência. Então, vai começar a levar essa comunidade mais pra frente. Então, tipo, agora a gente tem, vamos supor, Harry Potter. Harry Potter já tem todos os jogos, desde o, sei lá, desde o PS1. Ah, Harry Potter Lego, é sensacional. Não, se você jogou Harry Potter... É um, porque os outros... Não, se você jogou Harry Potter do PS1, aquele, nossa, aquele narizão, meu Deus, aquele Hagrid. Ah, mas eu adorava. Adorava. O jogo do Hércules. Aí carregava o flipendo. Um dos melhores jogos do PS1 que eu jogava no locador é o Hércules. O Hércules da Disney era perfeito. Eu lembro que o jogo do Hércules, eu aprendi com o jogo do Hércules o que era o memory card, porque eu não sabia usar. Então, assim, essa coisa dessa comparação com o cinema, assim, eu levo mais no lance da narrativa também, porque acho que tem tanta qualidade igual um filme, por exemplo, aqueles filmes que a gente sabe, tipo Seven, é um filme que eu adoro, e é super bem elaborado, tem os quebra-cabeças, e o videogame consegue fazer isso, e até melhor, porque você... Até melhor, você vai interagir. Exato, e às vezes até interagir de fato mesmo, tomando iniciativas, né, pra um lado ou pro outro. Tomando decisão, decisões. É muito legal. E é muito louco, é muito... Esse lance do memory card, por exemplo, uma coisa que só o videogame fez... Eu não sei se vocês lembram do... Do Hideo Kojima. Exato, do... Ai, fugiu no jogo. Metal Gear qual? O 2. O 2. Isso, porque o jogo liga seu memory card e um chefe falava com você... Ele quebrava a quarta parede, ele falava com o jogador, né? E ele falava assim, ó... Eu vi que você jogou aqui Crash... E aí ele fala... Aí porque ele lia no seu memory card o que você tinha jogado. E o lance do controle, lembra? Ah, e sim, que você... A Mantis, isso. Se não me engano. Psycho Mantis. Isso, eu acho que é o nome. Acho que é. E daí ela chegava assim, ó... Cara, e não tem mais nada. Nunca mais fizeram isso na indústria do jogo. Chegava assim pra você... Eu consigo controlar seus movimentos. Eu sei tudo que você vai fazer. Aí tudo que você fazia... O chefe lá, o boss, conseguia fazer o contra. E você nunca ganhava. Nunca. Aí qual que era o esquema? Por que ele lia seus movimentos? Porque você tava no player 1. Quando você colocava no player 2, ele... O que tá acontecendo? Não consigo mais prever esses movimentos. Legal. Arrepia, velho. Mano, é muito, mais muito recente, Detroit Become Human lá. Nossa, gente, é um jogo sensacional. Joguem de narrativa. Heavy Rain pra mim. Ah, Heavy Rain também. Heavy Rain, eu choro. Cara, eu choro. Litros. Mas nossa, o Detroit, que assim, tem uma parte que você joga com uma Android, né? Que é um futuro distópico lá, que as Alexas ganham corpo. Então todo mundo tem uma Alexa que tem um corpo, né? Android. E aí tem um cara. Alexa. Aí tem um cara que ele tem um Android lá, que ela é a faxineira dele, né? A empregada. E ele tem uma filha. E ele espanca a Android, né? E ela sempre vai pro concerto. E aí eu tava jogando. Aí depois ela volta pra casa, né? Aí você descobre que é uma família super disfuncional, né? Ele é alcoólatra e tudo mais. E aí eu tô jogando, tipo, aí tem uma parte do jogo que deixa um pouco você livre, né? Limpando a casa, não sei o quê. Aí você vai num quarto lá, abriu uma gaveta e tinha uma arma. Beleza, passou por aquilo, viu a arma, voltou a jogar o jogo, passou bastante tempo. E aí tem aquela, tipo, uma parte do jogo que para tudo lá pra você ver uma cena. Suas escolhas terão consequências. Suas escolhas terão consequências. E aí você fala, aí tipo, você vê o cara quase matando a menina, assim, a filha dele, porque ele tá alcoolizado. E aí eu lembrei, poxa, tem uma arma no quarto lá. Então eu tinha liberdade de ir no quarto pegar a arma e fazer alguma coisa. Você escolhe a narrativa. Ou não. Ou não. Se eu não tivesse visto a arma, se eu não tivesse a curiosidade de abrir uma gaveta, eu tinha feito outra escolha e o jogo ia virar outra coisa. Adoro e é surreal. É surreal. É surreal pensar nisso, assim, que você fica... Tipo Life is Strange. Eu sabia que você ia comentar Life is Strange. Ah, sim, sim. Life is Strange. Cara, da vida. Não tem como. Eu acho que... É absurdo. É absurdo. Eu acho que jogos de escolha, assim, são impressionantes. E até os que não são de escolhas, ou assim, ou eles te forçam a fazer uma escolha, tipo The Last of Us, que na última parte do The Last of Us 2, que vai sair a série na HBO. HBO! Queremos você aqui, hein? E assim, que aí ele tava me forçando a fazer um negócio e ele me fez uma narrativa, me contou uma história muito bem feita. Uma história que eu tava dentro dela, assim, muito submerso. Que eu descobri em 2 segundos. Chato, velho. Chato. Não, esse cara, eu falei assim, cara, você não vai acreditar na história e tal. Ele, tá, começa aí, né? Começa a história. Já caiu os spoilers de Last of Us ou não, ainda, né? Ah, eu acho que já. Já, né? Faz tempo. Não, faz tempo. Mas aí no final lá, por exemplo, eu não queria. O botão falou assim, mata essa pessoa aqui agora. Eu, não, se eu esperar aqui 20 minutos, será que o jogo vai desistir? Então, eu queria muito. Eu
queria. Mas sádico você. Não, é porque eu tava. É que, eu, é que faz sentido. Metade pro final, não faz cara. Sentido. Eu faz amo a Abby. Sim. Abby. Sim, Abby. Eu já não odeio ela, gente, cara. É por isso que a gente tá separado nessa merda. Vocês são o Team L? Putz. Não, eu amo a L, mas ela cagou no maior desse jogo. Eu não gosto dela. É. Mas não quer dizer que eu gosto da Abby. Mas a é muito maravilhosa. Sabe uma coisa surreal desse jogo? Eu morro de medo de altura. E acho que foi o primeiro jogo que... Porque Assassin's Creed, qualquer Tomb Raider, você sobe montanha, sobe as coisas e tá lá, né? Não tem nem aí, ninguém tem medo de altura, você pode, né? E ela realmente ela tem medo de altura. E tem hora que você tem que passar por cima dos prédios. E demonstra isso no jogo. E o controle vibra, e ela fica nervosa, e ela começa a chorar, e ela começa a falar não, e aí eu olho pra baixo. E eu jogava assim, ó, me tremendo, porque eu também tava com medo de altura. Imagina isso num VR, no VR era mó súbito. Valeu, gente! Era essa que eu vou, né? Tem uma partezinha que assim no Life is Strange True Colors, hein? Então, é isso, sabe? E fora as expressões agora que tá tudo sendo feito com atores, sim, né? Então você fica... Red Dead Redemption, que você dá pra ver o músculo do cavalo. O músculo do cavalo andando, você faz assim, os polígonos, né? Como que é o nome que aumenta e diminui de acordo com a luz do nosso olho? Eu esqueci. Pupila. Pupila, isso. Mano, ela se dilata, sim, se contrai de acordo com a luz, velho. É surreal. E, tipo, do jeito, você chega sujo no lugar, as pessoas te julgam. Aí você chega com o cabelo cortado, é outra história. É, tipo, é muito legal onde o videogame chegou, né? Eu acho que a gente atingiu um patamar, assim, bizarro. E outra, né? Eu não sei pra onde vai. Tipo, lá com o filme, tipo, tem o filme lá do Black Mirror, né? Da Netflix, onde você poderia realmente decidir à medida que você ia assistindo. E, tipo, sua decisão dava pra alguma parte do filme ou não. Lá no... Como é que é? O Bandersnatch. Então, eu acho isso... Um outro patamar que não foi tão explorado, tipo, a gente fez, teve uma coisinha ali ou outra. Só que não levaram quadrado, pra frente. Né? Só que, tipo, não levaram pra frente. Então, tipo, vamos supor, shows ao vivo lá do Fortnite. Outras coisas em questão de entretenimento dentro de jogo, que eu acho que, tipo, ainda tem que ser mais explorado. Só que, tipo. É só Fortnite não... fez e tá e certo, só que, né? Só que não tá rolando, tipo, vamos supor, tipo, não tem outras pessoas que estão, assim, tipo, outras empresas que falam, não, vamos investir nisso daqui. Sendo que eu acho que poderia ser uma boa ideia, assim. Sim. Mas eu acho que tem de aumentar. Filmes com decisão, pô, a gente já adora jogo com decisão. Agora, um filme, assim, pô, filme tem outro impacto. Isso não história. É novidade. Você decide, que você ligava no telefone e decidia o que ia acontecer. Então, isso já é um conceito muito lá de trás e só vai trocando a mídia, trocando o local, trocando a forma. Cara, vamos ver o que vai ter de jogos e interação nesse Mas assim, eu gosto dos dois. Eu gosto de ter essa liberdade, mas às vezes eu gosto de que a narrativa que me leve. Passe, exato, igual o The Last of Us, que eu sei que um puta diretor, um puta roteirista fez aquilo e eu quero estar vivenciando o que eles pensaram, né? Sim. E ao mesmo tempo tem jogos que eu falo, tipo, o Zelda que mudou o mundo aberto, ou jogos de escolha, que aí eu fico assim, ah, que é legal. Mas tem momentos que eu só quero ser levado nessa narrativa. Sim. E mostra a estradinha de tijolos amarelos, eu só quero seguir. É isso que eu quero. E a história tá muito boa. Nossa, continua. Exato. Aí você não quer parar. Aí eu vou parar de jogar. Ficar uma semana assim só pra não acabar o jogo. Férias, por favor. E aí? Depressão pós-término, noite de jogo. De jogo. Nossa, tristeza. Porque eu sou daqueles que não consegue voltar pra jogar depois, logo seguida. Assim, vou jogar de novo. Não, seguida não. Eu acho que só... Logo um pouco depois. E é isso, né? Eu acho que a gente passou por um pouco de tudo aqui. Eu acho que vocês conseguiram perceber que a gente tem papo infinito quase aqui. Me chamem pra parte 2. Podcast de jogos, parte 2. É isso. O retorno. Mas é isso, ó. Eu acho que a gente já passou bastante aqui. Deu pra mostrar pro pessoal que a gente tem bastante conhecimento, bastante bagagem de jogos. Se vocês gostaram, já sabem, né? Vocês têm que comentar aqui com a gente se vocês gostaram, compartilha com o pessoal. Acho que esse novo formato aqui, tudo novo, é bem interessante. Né? Seria legal o pessoal indicar pessoas, temas, também, né? Entrar nas redes sociais. Fica à vontade, ó. Agora como tá no YouTube também, eu acho que o pessoal pode utilizar Os comentários. Utiliza o campo de comentários pra mandar assim, ó, gostaria de ver tal coisa, né? Aperta o sininho, sempre. Mas se você não é da vibe do YouTube, você também pode mandar no nosso Instagram, então manda mensagem lá no @instafacens, pessoal. A gente recebe tudo lá, a gente pode trazer as suas sugestões aqui do podcast. Ah, talvez, sei lá, uma mensagem sua, a gente pode passar por aqui. O Pila Coruja? Um Pila Coruja, pô, você falar, nossa, eu acho que dependendo do tema, eu posso mandar verdade, um Pila Coruja. Verdade, né? O pessoal então, aí, ó, pode mandar pra gente. Gosta de algum assunto, se entende algum assunto, quer participar do nosso podcast? Manja. Você é manda pra nós, né? Só mandar. Que legal aparecer aqui na nossa tela, a gente dá nossa, risada junto. Né? E é isso, cara. Sair no meio pra ir no banheiro. Acontece. Brunão,
agradecer a sua participação. Ah, eu agradeço, eu não quero sair mais. Eu quero ficar aqui, me deixa. É porque tem Red Bull, né? Tem. Então... A minha acabou, já tô vendo que tem outra ali. Eu já posso pegar outra pipoca. Eu já quero... A pipoca eu tô guardando aqui. Porque faz um pouco de barulho, mas é maravilhosa. Faz um pouco de... Ai, o que? Faz um pouco de clack. Mas sabe... Sabe aqueles barulhos que... Tipo, igual, por exemplo, da latinha. Esse barulho da pipoca é aquilo que você faz. Nossa, o Gui tá comendo. É o ASMR que a gente tem. Não me deram. É aquela assinatura sonora. Então, mano... Bruno, obrigado por ter participado. Eu que agradeço, valeu, gente. Mesmo, gente. Me chame pra jogar as coisas no Liga. Sim. Isso aí, cara. Isso, né? É que, na verdade, às vezes é mais em outro lugar que tem uma coisa... Então, até pensando nesse lado, pensando na Facem, gente, vão participar dos eventos da Facem, assim, que o Liga sempre tá presente, o Liga leva os jogos... Dos eventos dentro da Facem e fora da Facem. Geralmente então, realidade virtual. Exatamente. Então aproveitem quando vê que tá a Facem em algum lugar, o Liga vai estar lá, né? Se vocês não estão lá, sempre, provavelmente sempre. Vocês podem fazer um meet and greet com os meninos. Meet and greet, é isso? Geralmente é nós dois que. Geralmente que é a gente. É. Não muda, não muda. Mas é isso, Bruno, obrigado. Valeu mesmo. Valeu, gente. Arthur. Quer falar de mais jabá da Facens? Mais encontrar? Jabá da Facens? O Bruno tá na sua frente. Se você errar alguma coisa, o Bruno já vai ficar puto aqui. É, até porque agora... Tan, tan, tan. O jabá antes era tipo, era um pouco assim, tem umas duas, três redes sociais. Agora tudo isso aí, ó. Horrores de redes sociais aqui. Tem até algumas que nem sei, não. Na brincadeira, sei todas. Mas então, você pode mandar mensagem pra gente no Insta, no Facebook. Agora a gente vai ter o TikTok. Então, se você vê um Reels lá desse podcast, manda um comentário lá. Alerta e spoiler, o Arthur tem um quadro só dele, né? Eu botei um compilado no TikTok, então vai lá, passa as palavras. Eu ouvi o podcast e tô aqui. Um pouco. Tem um pouco, tem. Eu fiz várias assim. Caraca, velho. É, tem no LinkedIn, tem no Twitter, a gente tá em todos os lugares. Até na sua casa, na palma da sua mão. Sim, e quando você estiver dormindo, a gente vai estar lá. Trabalhando. Você acha que tava brincando? É isso. É, então, é isso. Só isso? Só isso. Quer falar dos parceiros de novo? Tá parceiros? Olha, já vou falar de novo. Então, de vontade. A gente tá aqui, ó, com a Red Bull. Que você já falou, só de maneira sutil. Então, é que você não percebeu, meu jabá é muito sutil. Não, tá aqui, muito sutil, cara. Meu jabá é tudo isso. Eu e o Bruno aqui no meio do podcast, nossa, pra quem tá assistindo no YouTube. Nossa. Aí a gente chegou e fez um... Opa, tem desenho aqui, ó. Eu não parei de beber, gente. Sério, ó. Acabou. Sério que acabou? A prova real. Não, acabou mesmo, ó. A gente acredita. É isso. A pipoquinha eu não comi, porque senão eu não consigo falar. Exato. Mas é isso e acho que é o que deu. Muito bom. Então, obrigado também por ter participado, Arthur. Valeu mesmo. Tamo junto. Como sempre, a gente tá nessa. A gente tá junto e a gente tá nessa pra daqui pro resto da vida. É isso, mano. Tá junto. É quase um... Dá tchau sem pressa, cara. A produção. Ah, a produção ali. Também, ó. Muito legal, esse é o primeiro de vídeo, né? Sim, o nosso primeiro, ó. Obrigado, ó. Tem produção aqui. Muito obrigado, ar-condicionado. Ar-condicionado também, ó. Ar-condicionado, você é incrível. Tamo junto. Então, muito obrigado pela participação também de todos vocês que estão assistindo a gente, porque eles participam junto com a gente. É, vocês são o propósito da gente fazer. Sempre. Vocês participam junto com a gente nisso tudo. Então, muito obrigado a vocês que assistiram. Muito obrigado a vocês que escutaram. Até o nosso próximo Smart Coruja. Um beijo. Nossa, agora é um tempo pra ver, né? Um beijo, queijo. Até a próxima. Fui. Tchau. Esse podcast é uma realização do Centro Universitário Facens. Saiba mais em www.facens.br.